é de ouro. Lembrando que a menor nota é descartada, Andréa João. Com certeza, é importante agora uma boa apresentação do CAI, o Brasil já está na liderança, mas o CAI está brigando pelo individual geral. Então, uma boa apresentação dele é fundamental nesse momento. Vamos acompanhar Caio Souza. Mandou ver aí já no início da série com esse giro pirueta num braço, muito bem executado, e um Kovacs com pirueta, uma largada e retomada bem feita. E agora o Kovacs com pirueta na posição esticada, foi o elemento aí que derrubou o companheiro dele. O Kachov, o giro para frente, vai passando pela parte mais difícil até agora, o Caio. Fez todas as largadas, retomou muito bem. Acredito que o pior já tenha passado. Vamos ver a saída, capricha, Caio. E ele caprichou muito, muito nessa série, nessa saída. Que provão, fechou lindamente a competição. E podemos dizer, a nota ainda não saiu, mas é para garantir a medalha de ouro para o Brasil. Que apresentação espetacular do Caio Souza. E novamente ali os atletas do Paraguai com aquele olhar de admiração com o brasileiro fazendo uma belíssima apresentação. A gente fica agora na expectativa pela nota, mas o Brasil passa a Argentina, assume a liderança para garantir a medalha de ouro por equipes, Andréa João. Com certeza, vai aumentar muito mais aí aquele quadro de medalhas. Esse é só o ponto de partida. O Brasil ainda tem competidores fortes para finais, para medalhar por aparelho, para medalhar o Caio aí no individual geral, com uma garra excepcional. Que apresentação, que fechada essa do Brasil aí no final, com esse provão do Caio. Olha, sensacional, os meninos estão muito bem. Erros aconteceram, é fato, mas nada que não se possa corrigir aí para o campeonato mundial. Eu acho que pequenos acertos, pequenos ajustes e, claro, o retorno do Arthur Zanetti à equipe, que é muito importante. E a gente vendo aí a finalização, a apresentação do Caio, último atleta a se apresentar na barra para o Brasil. E aí a saída do Caio. Mais uma vez que aí a apresentação. Imagens. A saída cravada do Caio.